Boa tarde, meus amigos. Sejam todos muito bem-vindos à transmissão desta partida. O clima aqui dentro do estádio é ótimo. A torcida está fazendo a maior festa na arquibancada. É, mas fora do estádio parece que vem chegando um aguaceiro daqueles, hein? Mesmo assim, os jogadores prometeram que chova ou faça sol, chova muito, chova pouco, vão se desdobrar em campo para oferecer um grande espetáculo na tarde de hoje. Este é o velho Maracanã, até hoje o principal estádio aqui do Rio de Janeiro. Chutou! Recebeu em boa posição e finalizou. Mas, esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Abriu o jogo na frente. Lá vem a bola para a área. A batida! Meteu um bico nela, lá para frente. Tem jogador em boa posição. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Preparou o canudo. Perigo. Lá vai ela pela lateral. O Flamengo está na mira da imprensa neste momento. Todo mundo quer saber o que vai. A batida pro gol! Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Chegou e cortou. E a bola chegou nele. A batida! Passou raspando o travessão. Se vai pro gol, entra. O goleiro não ia chegar nessa bola, não. Fez a inversão do jogo. É lateral. Manas. E o time perde a bola no ataque. Partiu com a bola em direção ao gol. Lançamento por entre a defesa. Jogou a bola lá pra frente. Agora é com o Messi. Deixou o marcador da saudade. Recebe Falcão.
abriu o jogo pela ponta. Mandou ali para o meio da confusão. Mandou a bola para o ataque. Aí não, tem que jogar lá para frente. Lá vem o tiro. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Que passe açucarado. Chutão pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. O juiz está marcando a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. E a defesa levou a melhor na jogada. A posição é boa. Vem a batida. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Olha a batida. Fez a ligação com o ataque. Messi. E ele consegue o desarme. Fez o lançamento para frente. Tentou o passe. E agora? Chutou! Gol! Agora são 2 gols de vantagem. É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gols. Chegou a hora da substituição. E a torcida grita o nome dele, hein? É justo depois do que ele fez em campo hoje. É uma torcida muito exigente. Para começo de temporada de conversa, tá muito bom o que ele fez hoje. Agora... Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala, para ver um belo jogo como esse. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein?
Bola rola de novo. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Mas não sei se era o caso não. Partiu com a bola. Uma boa chance por ali. O jogo está parado, marcado o impedimento. Meteu o bico nela, o goleiro. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Por que esse passe comprido que ele fez, hein? Mandou a bola ali pela esquerda. Recebeu o passe. A batida! Essa aí foi alta demais, hein? Não vou azar, hein? Um chute muito bem colocado. Passou perto. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Jogou na frente para ver o que dá. Retomaram a bola na hora. A metida de bola para frente. Metida de bola ali para o companheiro. Recebeu em boa posição. A posição... Emendou! A posição é boa. Lá vem a batida! Lançou para frente. Será que ele vai chegar? Roubou a bola. Ele mandou a bola para frente. Meteu a bola para frente. Lançou ali pertinho da bandeirinha. Procurou. Vem a batida. Opa, que beleza. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver nada. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Asensio. O goleirão mandou lá pra frente. Abriu o jogo lá na direita. Asensio. Chutou! A molecada bobeou. Está 3-0.
Ele poderia ter matado o confronto agora. Depois vai ter gente querendo matá-lo. Atalanta colocou o sangue novo em campo. Quem decide os jogos são os jogadores lá dentro. Eles que perdem, empatam e ganham. Mas às vezes os treinadores também não colaboram. Demorou muito. Saltou e tocou. Defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Mais uma vez a bola, placar de 3 a 0. Ele deu um chute forte para frente. Meteu um bico nela, lá para frente. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Abriu pela esquerda. Asensio. É agora! Olha o chute! O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Mandou lá pro ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Chutão pra frente. O assistente está marcando impedimento mais uma vez. Eu não vou ser ainda mais chato do que sou, ainda mais repetitivo, falando toda hora a mesma coisa. Aliás, nem vou falar que é a mesma coisa, porque você já sabe que o cara está impedido. Mandou um balão lá pra frente. Agora é a vez de Asensio. Mais uma vez ele está avançado. Impedimento. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Correta alteração. O cara estava um peso morto. Né? Demais é que sair. Deu o pico nela, o goleiro. Vamos ter mais 4 minutos de bola rolando. E agora, o que é que eu faço? Jogou a bola lá pra frente. Que é isso, rapaz? Passe muito ruim. Mandou pra zona de perigo. Recebeu a bola. Mandou a bomba. Essa foi um pouco. E o juiz encerra o jogo. O time dominou totalmente a partida. Não foi ameaçado em nenhum momento. Ao contrário, cada ataque tinha jeito de gol. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Obrigado, Mauro, por estar conosco nesta tarde. E vamos, neste instante, encerrando a nossa transmissão.
Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.